Uma mulher encontra com o ex-namorado com quem manteve um relacionamento de 2 anos. De acordo com os vizinhos, eles brigaram e desde então ela não é mais vista no bairro onde mora, em Montimó. Ela está desaparecida há 5 dias. 27 anos, emprego fixo e mãe. Viviane sempre acompanhou de perto a rotina do filho que tem 7 anos. Carinhosa, não passava um dia sem ligar para o menino. Mas desde o dia 18 de junho, ela não fez mais contato. Uma história que para a família é um mistério. Às vezes uma semana está com o pai, uma semana está com ela, às vezes fica um mês com ela. E procuramos saber, está com o pai o filho. Desde... E ela não falou quando voltava? Não deu. Assim, até então parou do nada. A gente não teve um contato assim de informação que ia para algum lugar e tal. Viviane andava deprimida. Tinha terminado o relacionamento de 2 anos há pouco tempo e afirmou apenas que tinha muitos problemas e pensava em fazer besteira. A família acredita que Viviane estivesse grávida. Ela sempre foi bem fechada, né? Eu com ela mesmo não tenho muito diálogo, é difícil. Uma noite antes do sumiço de Viviane, ela recebeu a visita do ex-namorado. Essa testemunha, que preferiu não mostrar o rosto, foi à delegacia para contar o que viu. Eu vi ele saindo no portão, entrando no carro dele, aí ela saindo atrás, aí ela parece que ela se escondeu ali onde estava uma construção. Aí ele ficou parado um pouco de frente ao portão dela, voltou pela rua 2 por outro caminho, passou pelo morro, subiu pela rua 17 e foi embora. Aí ela subiu correndo para dentro da casa.